Um homem de 28 anos foi preso em flagrante com mais de R$ 1.500 em peças de roupas furtadas de uma loja localizada dentro de um shopping na região norte de Rio Preto. De acordo com o boletim de ocorrência, o suspeito foi flagrado pelo chefe de segurança do local. Todo o material furtado estava em uma bolsa forrada com papelão e papel alumínio para tentar impedir a ativação do alarme de segurança. Dentro do acessório também foram encontrados 15 dispositivos eletrônicos que foram retirados das peças. O homem deve passar por audiência de custódia ainda hoje.